Oi, gente, aqui é o Rafa do Melhor Envio, tudo certinho? Ao longo dos últimos meses, a gente tem falado aqui no nosso canal sobre várias dicas para vender mais, ter mais lucro, otimizar a sua gestão, ou seja, muitas ferramentas para que vocês entrem em 2020 bombando. Um assunto que é bem importante é sobre o conceito da experiência do consumidor. Se você não sabe do que eu estou falando, fica ligadinho que depois da vinheta eu explico para você. Cada vez mais as marcas e os lojistas precisam se esforçar para se adaptar às novas demandas que surgiram com o avanço do digital. E uma delas é a mudança na relação entre empresa e cliente. Os meios digitais levaram o conceito de experiência do consumidor para um patamar bem alto. A experiência do consumidor nada mais é do que a soma das percepções e emoções que um público tem com a sua marca. Uma pesquisa realizada pela Ebit, que é uma plataforma que mede a reputação das lojas online com seus clientes, mostrou o quanto o processo de pós-venda é importante na hora de reter os clientes. 92% dos consumidores que fazem uma compra e depois precisam passar pelo processo de troca ou até devolver, voltariam a comprar na mesma loja se tivessem uma boa experiência de pós-venda. Mas essa não tem sido uma realidade não, gente. Eu vou então continuar mostrando números. Olha essa outra pesquisa da Abecom, que é a Associação Brasileira de Comércio Eletrônico. 96% dos e-commerces brasileiros não oferecem uma boa experiência de compra para o consumidor. E nisso tem várias questões envolvidas, como a venda, pós-venda, etc. O setor de moda e acessórios é o que mais é impactado. Quase metade das trocas nessa área são por causa do tamanho ou da cor do produto. E aí já viu, né, gente? Você pode perder clientes caso o seu processo de logística reversa não esteja alinhado com as expectativas dos consumidores. Hoje em dia, gente, não basta ter um site chamativo, funcional e bons preços. O consumidor atual quer uma experiência completa. Eu falei antes sobre a logística reversa, mas o atendimento ao cliente também precisa ser priorizado. Investir nisso é fundamental para fidelizar e atrair mais audiência. Por mais que uma grande parte da população já compre pela internet, ainda falta uma experiência melhor. Mas o que eu quero dizer com tudo isso é que não dá só para entregar o produto que o consumidor quer. Em todo o processo de compra, pessoal, ele tem dúvidas, questionamentos sobre o que está prestes a adquirir e também reclamações. Hoje em dia, posicionar uma loja na internet, seja o canal que for, não é algo tão simples assim. A marca deve estar pronta para prestar todo o suporte necessário e isso acontece antes, durante e depois da compra. Bom, agora que a gente já papeou um pouco, eu vou dar algumas dicas que podem ser úteis na hora de garantir para o seu consumidor uma boa experiência. A maioria delas envolve atendimento e logística, que na minha visão são os dois itens fundamentais nessa área. Mas também tem a questão da navegação, que envolve experiência mobile, checkout e design. Bom, então vamos lá. A primeira delas, tenha respostas rápidas. O consumidor da atualidade tem um senso muito grande de urgência. A internet trouxe isso para as pessoas, essa ansiedade, e você, lojista, deve levar isso em conta. Então, se você tem canais de atendimento amplos, preste atenção. E olha que hoje são várias as opções: e-mails, comentários nas publicações, inbox, chatbox, WhatsApp. Responda num tempo razoável, porque além do consumidor ficar satisfeito, você mantém o engajamento com esse cliente. Se você atua em mais de um canal, e sobre a multicanalidade tem um vídeo aqui no card, é preciso ter consistência nos preços. Se você tem produtos no seu site e também nos marketplaces, os valores deles não devem variar. O consumidor está sempre antenado e faz pesquisas. Se ele perceber essas flutuações, pode não ficar satisfeito com a sua loja. E atenção para os feedbacks. É nesse retorno que o camarada vai dizer o que agradou e o que não deu certo durante a experiência de compra. Daí é papel da empresa avaliar aquilo que foi dito e tentar melhorar. Durante os feedbacks, você também pode mensurar aquilo que está dando certo. E também tem o hábito, né, gente, de responder os seus feedbacks, por mais negativos que sejam. Se você ignora ou apaga os comentários ou avaliações dos seus clientes, você está dando razão para eles. É legal também estimular os depoimentos positivos, porque os clientes podem observar o comportamento das outras pessoas e isso simplifica bastante o processo de compra. Também tem um FAQ eficiente. FAQ são aquelas perguntas mais frequentes. Ele é prático e pode ajudar caso a sua marca ainda não seja tão proativa assim no atendimento online.
a gente sabe que tem muito cliente acomodado, que prefere perguntar direto. Mas é legal ter esse serviço porque acaba sendo uma economia de tempo e de esforço para as duas partes. Mas antes, gente, de sair fazendo um FAQ, invista um tempinho na descrição dos seus produtos e na clareza das informações. Isso pode ajudar a evitar muitos contatos desnecessários. Sabe o que também pode deixar o seu cliente satisfeito? Boas opções de envio. O cliente que compra online está sempre em busca de um envio que seja eficiente, rápido e seguro. Claro, também tem toda a questão dos preços dos fretes, que precisam ter uma boa relação custo-benefício. Por isso, é sempre bom oferecer várias alternativas de envio. E hoje, quais alternativas você tem aí no seu e-commerce? Se você vende pelo Facebook, Instagram, WhatsApp, Pinterest, como faz para calcular o frete dos pedidos e enviar para os clientes? Bom, eu tenho uma super dica, o melhor envio. Na nossa plataforma, você consegue simular os seus fretes e escolher a opção mais vantajosa para você e para o seu cliente. Tudo com muita praticidade. Para se cadastrar, é só clicar no link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Você não paga nada para isso, porque o melhor envio é de graça. Você só paga pelos fretes que gerar na plataforma. Clique então nesse link e conheça os nossos serviços. E olha, esses endereços que estão aparecendo aqui na nossa tela são os nossos canais de comunicação. Se você então tiver qualquer dúvida ou precisar de ajuda para resolver algum problema, o nosso time de especialistas está sempre à sua disposição. Além disso, o blog do Melhor Envio está cheio de informação boa sobre as tendências do e-commerce. O endereço é blog.melhorenvio.com.br. Acessa lá, curta, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Até o próximo vídeo então, gente. Tchau, tchau!